que foi a transformação do acesso à educação superior de qualidade para a nossa gente mais humilde. Exatamente. O filho da empregada doméstica, o filho do pedreiro, que jamais poderiam sonhar com o diploma de uma universidade federal. Nós não só dobramos o número de vagas nas federais e o número de cidades de interior atendidas por campus federal, mas nós reservamos 50% das vagas para alunos egressos da escola pública, de qualquer cor, branco, preto, indígena. A gente queria o Brasil inteiro lá dentro. Então, foi um processo muito rápido para os céticos que não acreditam em nada. Foi praticamente uma revolução que se fez em 5, 6 anos, uma mudança brutal. Brutal. E, como eu digo 5, 6 anos, eu digo dobrar as vagas e reservar 50% para esses meninos de escola pública. Exatamente. Então, E Margarida, você que viu isso acontecer dentro da sala de aula. Pois é. A gente chegar e ver outras caras, né? Outras pessoas. E não é só dentro da sala de aula como alunos, também como professores, porque houve um rejuvenescimento imenso da docência brasileira e ela também mudou a sua composição social. Então, eu tenho ido muito a universidades por causa da frente em defesa das universidades federais, e aí eu encontro jovens na faixa dos 30 anos, muitas mulheres, muitas negras, professores de todas as áreas. Isso é uma coisa espetacular, porque, por exemplo, nos Estados Unidos, quando eles fizeram aquele grande esforço na década de 50, 60, para massificar a educação superior, mas eles não massificaram Harvard, eles não massificaram, né, nenhuma da Stanford, Verdade. né? Aqui não, aqui os meninos entraram em bando na UFRJ, na UNB, na UFMG. Então, isso realmente, na Federal de Juiz de Fora, também, que eu não posso esquecer, né? Não pode esquecer, né? Não posso esquecer. Então, eu acho que isso realmente é um trabalho que faz você ter entrado na história do Brasil. Aí não tem jeito, é verdade. Essa é uma coisa fantástica. Sabe o que eu acho, deputado? Eu acho que a gente também tem que voltar a estudar um pouco a nossa história, sabe? A gente ficou, não sei, a gente acho que ficou com a impressão que o Brasil, depois do Lula, ia dar certo, que nunca mais ia ter golpe, que nunca mais ia ter crise institucional. E nós passamos a olhar o futuro e esquecemos, infelizmente, de um passado triste, É verdade. que não garantiu educação para nossa gente, que só muito recentemente abriu oportunidades. Então, a gente esqueceu todo aquele passado de ressentimento. E você sabe que a nossa elite ela tem muita dificuldade de entender uma transformação igualitária. Muita Exato. dificuldade. Então, quando ela vê o negro sentado do lado do filho dela numa federal, ou quando ela tem que pagar o FGTS para uma empregada doméstica, ou quando ela vê o empregado no aeroporto tomando um avião, ela estranha, ela acha que isso é um absurdo, que isso é comunismo, que isso vai acabar com o país, que isso é o fim da picada, é o fim dos tempos. Só que ela não percebe que quando ela viaja para fora e vê no mundo desenvolvido as coisas organizadas, é Exatamente. porque há igualdade de oportunidade. É porque Exatamente. todo mundo que nasce, não importa a classe social, não importa a família, tem as mesmas oportunidades. Então, meu filho, meu neto, tem que ter as mesmas oportunidades do bilionário e da pessoa mais simples. Que, Exatamente. porque o filho nasceu numa casa simples, ele não vai ter oportunidade? Pois é. Deus não fez assim a humanidade, Deus não fez graças a o Deus. mundo assim, né? E veja só, nos Não fez, Estados não. Unidos, isso é considerado, é o sonho americano, né? É que qualquer um Era isso. possa aspirar a chegar às posições mais. E aqui é como se fosse um sacrilégio. A presença do Lula na presidência da República, a Dilma, que é uma mulher, é considerada uma ofensa, mas uma ofensa assim, irreparável, né? Uma coisa assustadora pela perda de visão histórica, né?
Por isso que a gente tem que entender, assim, tem muita gente que está chateada com o que está acontecendo no Brasil, com razão. Claro. Nunca tivemos um presidente tão aquém das nossas expectativas. Uma pessoa que deixa tudo a desejar. Está jogando contra o país. E, às vezes, eu vejo as pessoas um pouco chateadas, com razão. Mas eu sempre digo para essa pessoa que está chateada, primeiro, isso não aconteceu por qualquer razão. Isso aconteceu porque tem gente que era contra aquele projeto de emancipação da nossa gente, que dava oportunidade. Segundo lugar, não acabou a história. É isso. Felizmente, né? A história não acaba. Ou seja, hoje nós estamos fazendo história, amanhã nós faremos história, e dependendo da qualidade da nossa ação política, nós vamos transformar e redirecionar a história para aquele mundo que a gente imagina que seja mais adequado, mais solidário, mais fraterno, que é o que a gente quer. Então, a gente não deve se assustar com a política, obviamente que isso não significa ser ingênuo, não entender quais são as intenções do Bolsonaro, os riscos que estão envolvidos, o autoritarismo, o fundamentalismo que está por trás de cada gesto dele. Não é ingenuidade, mas nós temos que saber que depende de nós. Ele é um, né? Ele pode ter uma parte da polícia, das milícias, mas a gente, como a gente, nós vamos enfrentar. E nós também temos gente do nosso lado, né? É, ué. Agora, uma das coisas. Outras armas. As nossas armas são diferentes das dele. Graças a Deus. Exatamente. E constroem coisas mais duradouras, né? A gente espera. É isso mesmo. Agora, o que eu queria comentar com você, antes da gente entrar num tema muito nobre essa semana, que é a Semana da Marcha da Ciência, né? Amanhã nós teremos a Marcha da Ciência pelo Brasil inteiro. Mas eu queria falar sobre o risco que o seu legado, o legado do PT, está correndo com aquele inominável que está no MEC e que quer fazer o Enem, considerando que está tudo normal. Não cogita de um adiamento e, com isso, ele coloca em risco exatamente o acesso dos jovens que, nesse momento, não estão frequentando escola, porque as escolas públicas, dentro da política de isolamento social, estão fechadas. Então, eu acho que eu queria também um comentário a esse respeito, porque isso é uma emergência. Eu estou vendo aqui várias pessoas que estão entrando aqui na nossa conversa e falando sobre essa tragédia que é manter o calendário do Enem. Margarida, você foi reitora, você sabe muito bem de cor e salteado o que eu vou falar. O Enem, ele foi uma transformação na vida das pessoas. A partir de 2009, tudo mudou. Teve uma primeira mudança grande, que foi em 2004, quando nós criamos o ProUni. Isso. E a pessoa precisava da nota do Enem para conseguir a bolsa. Já foi uma mudança grande. Mas o nosso desafio maior era convencer os reitores das federais a abrir mão dos seus vestibulares pelo Enem. Isso nos obrigou a fazer uma reforma total do Enem. O Enem era uma prova de 60 questões, só língua portuguesa, interpretação de texto. Os reitores, com muita razão, exigiram que o Enem fosse reformado, porque não era com aquela provinha, não dava para você avaliar alguém para ser médico, para ser engenheiro, para ser advogado, para ser enfermeiro, para ser professor. Fizemos uma reforma, o Enem são 5 provas, 4 de múltipla escolha e uma redação. Isso. Muito bem. Praticamente todas as universidades federais, todas, cada uma no seu cronograma, foram abrindo mão dos seus vestibulares e aderindo ao SISU. O SISU só existe por causa da reforma do Enem. E dentro do SISU, nós passamos a reservar vagas para alunos de escola pública, inclusive com subcota étnica. Tá certo? Bom, isso foi uma revolução que as pessoas nem se dão conta, que já faz 11 anos, a impressão que dá é que sempre foi assim. É que nem, sei lá, computador, as pessoas acham que sempre existiu. Até outro dia não existia. Celular, sempre existiu. Não, até outro dia não existia. O Enem até outro dia não existia, o SISU até outro dia não existia, o Fundeb até outro dia não existia, o ProUni até outro dia não existia. As pessoas precisam entender que toda essa revolução da educação tem 10, 15 anos, não tem mais do que isso.
Muito bem. Então, quando o Weintraub fala o Enem não foi feito para corrigir injustiça, ele demonstra uma ignorância histórica. Exatamente. Ele não sabe o que aconteceu ontem. Inclusive, o Weintraub, é uma coisa mais curiosa ainda. O Weintraub entrou num concurso na Federal da Unifesp, lá de São Paulo, na Federal de São Paulo. Ele é filho do Reúne. Exatamente. É um ingrato. Ele é filho de uma política do Lula. Exatamente. Ele só é professor de uma federal porque nós fizemos a maior expansão da história da República e, eu diria, no mundo, você vai achar poucos exemplos de um país que tenha feito o que o Brasil fez em tão pouco tempo. Exatamente. Fazer o que nós fizemos em 50 anos é fácil. Fazer o que nós fizemos em 5 é espetacular. Uma loucura. Agora, o que os estudantes estão pedindo? Os estudantes, tem estudante que já concluiu o ensino médio. Uhum. Essa pessoa está estudando em casa mesmo, porém. Não tem problema nenhum. Ele já concluiu o ensino médio, ele está fazendo agora um reforço para fazer o Enem. Agora, eu me pergunto, e nós temos 1 milhão e 700 mil concluintes que estão fora da sala de aula. 90% desse pessoal sem conexão com a escola, sem aula à distância, sem nenhuma supervisão de um mestre. É material escolar, né? Como é que essa pessoa vai concorrer com outra? Já é difícil concorrer com quem se formou. Claro. Agora, concorrer com quem se formou sem ter tido a oportunidade de concluir o curso, vai fazer de treineiro? Claro. Porque treineiro, tudo bem. Agora, se a pessoa está disputando para valer uma vaga, você tem que garantir isonomia. Sabe que eu tuitei uma coisa pedindo isonomia? Os estudantes responderam para mim. Mas, Haddad, você acha que o ministro sabe o que é isonomia? Esse é o problema. É verdade. Ele vai ficar impressionado com você. Ele vai achar que é um... Sei lá, que é uma forma geométrica. É, entendeu? Exatamente. Pode ser isonomia, é verdade, triângulo isósceles, é tudo isso. Olha, mas isso de fato é uma coisa sobre a que nós vamos ter que lutar. Nós estamos entrando na justiça, o PT, os partidos de oposição, para garantir o adiamento do Enem. Aliás, você sabe disso muito bem, que você foi ministro da Educação, e as universidades federais nunca deixaram de fazer greve. Né? Nem nos tempos de bonança, do qual agora todo mundo tem saudade, mas tinha greve. E aí, nós sabemos que o ano civil não tem que coincidir, aliás, o ano escolar não tem que coincidir com o ano civil. Você pode perfeitamente jogar para diante. Esse não é o problema. O problema é vetar as pessoas de disputarem uma vaga na universidade por razões de injustiça social, igual você falou, por conta da preparação incompleta, nem inadequada, é uma preparação... Em Paris, eles adiaram a eleição da prefeita de Paris. Exato. Por causa do Covid. Isso. Alguma semana, você tem que estar aberto. É que esse governo é de um nível de autoritarismo tal que ele não conversa. Exato. Eu duvido que um Weintraub tenha recebido alguma representação estudantil em um ano que ele está no Ministério. Ele recebeu a Uni uma vez e chegou lá e agrediu o Iago de uma forma incompreensível. Como também a nós, né? Ele tem essa. Já recebeu a nós, e fala coisas do arco da velha, aquilo tudo que ele fala publicamente sobre a balbúrdia, a plantação de maconha. De lembrar que o presidente Lula recebia todos os reitores todos. Sem agenda prévia, com agenda aberta. Os reitores entregavam sua pauta de reivindicações sem que o presidente tivesse recebido previamente o documento. Ele tomava consciência, tomava conhecimento das reivindicações ao vivo. Eu me recordo. E aí, eu fui da primeira safra de reitores recebidas pelo Lula. Olha que nós tínhamos antes um presidente da República que era professor universitário. Nunca recebeu os reitores. O Lula, assim que entrou, era ministro
o Cristóvão, exato. Ele recebeu a todos nós, e aí você conhece reitor, você conhece a universidade, aí o pessoal foi meio assim, desconfiado, alguns, inclusive, francamente, já céticos, né? Contando que não ia dar certo, o Lula chegou e deu uma aula de geopolítica. Como que o Brasil precisava estabelecer relações com a América Latina e com a África? Os reitores ficaram boquiabertos com tanta sabedoria e com tanta inteligência. E é de fato, quer dizer, você conhece o Lula e ele é realmente um ser humano diferenciado, né? E tem a seu favor o conhecimento da vida do povo brasileiro, as dificuldades que o povo passa, e isso certamente faz parte... Uma trajetória incrível. É uma coisa inacreditável, é um filme. Agora, o que eu acho interessante, Margarida, é que até para quem está nos ouvindo entender a diferença de um estadista para um sujeito que caiu de paraquedas, porque ele é paraquedista mesmo, né? Ele caiu de paraquedas ali na presidência da República. Então, olha só. O que nós fazíamos nas reuniões? Os reitores apresentavam sua pauta de reivindicações. O ministro, eu fui 7 anos ministro, prestava contas da reunião do ano anterior e já estabelecia o plano de trabalho com base nas novas reivindicações apresentadas, que iam ser objeto de avaliação pelo Palácio do Planalto no ano seguinte. Pois é. Era assim que era feito. Quando tinha uma crise, tinha um gabinete de crise, pilotado ou pelo ministro ou pelo próprio presidente, porque crises acontecem. Claro, lógico, óbvio. Você tem uma, para quem está nos ouvindo, tem uma ideia. Quando eclodiu a crise de 2008, a maior desde 1929, sim. O que aconteceu? O Lula nos chamou lá todos para saber se o Reúne poderia ser acelerado, as obras do Reúne, para a gente gerar emprego no momento que o país estava precisando. O país cresceu 7,5% foi. Em 2010, porque nós aceleramos, nós do MEC e o Brasil inteiro, porque confiávamos em quem estava no comando do país, que tinha interlocução com o empresário, com o banqueiro, mas com um catador de material reciclável. É isso, é isso. É isso. Não tinha essa coisa de eu atendo um, não atendo o outro. O Lula atendeu todo mundo. Todo mundo tinha vez lá. Agora, óbvio que ele tinha o compromisso histórico dele com aquele terço da população que nunca viu a cor, né, do dinheiro, da renda, de nada. Então, ele como estadista, tinha compromisso com aquele um terço da população que nunca tinha tido oportunidade. Mas ele atendia o mais rico e o mais pobre com o mesmo respeito. Pois é. Mas ele vivia dizendo, eu posso, a mãe que tem 5 filhos, ela dá mais atenção para quem, para o doente, para o que está fraquinho, para o que não está fazendo a lição de casa. A mãe tem 5 filhos, ela gosta dos 5 iguais. Igual, mas ela vai olhar para aquele que está precisando mais. E o Lula fazia isso. Isso é, naturalmente, também uma compreensão estratégica, né? Que, afinal de contas, aquele que está mais fraquinho é o que precisa de mais cuidado. E eu acho que esse é um ponto importante. Eu queria, então, transitar para o nosso outro assunto. A capacidade de ver a floresta. Então, é um negócio impressionante. A China, em 1985... tinha um PIB igual ao do Brasil. Agora, olha o tamanho da China, da riqueza chinesa, do impacto da China no mundo. A China está aí proclamando a sua emancipação monetária dos Estados Unidos, né? E fazendo com isso um rearranjo na economia mundial. E o que aconteceu nesse período? Uma das coisas, houve muitas coisas, mas um fator importante é o quanto que a China investiu em ciência e tecnologia, ao ponto de hoje estar na disputa frontal com os Estados Unidos. Nós fizemos também o crescimento do investimento em ciência e tecnologia nos governos petistas é um ponto fora da curva
Não é? Mesmo considerando que nós já tínhamos a CAPES, o CNPq, o BNDES, mas o VAPNEP, mas, de fato, ciência passou a ser uma política pública estratégica. Infelizmente, nesse momento, as pessoas que são encarregadas do poder no Brasil, infelizmente, elas não têm a menor compreensão nem do papel da ciência, nem de que a ciência pode ajudar de alguma forma. Haja vista essa escolha negacionista do presidente da República por combater a pandemia, fingindo que as recomendações epidemiológicas são tão fantasiosas quanto a ideia de que a Terra é quadrada. Então, eu queria um pouco que você falasse sobre o papel da ciência no desenvolvimento brasileiro. Margarida, minha querida, você foi testemunha de uma mudança. Sabe qual que é o problema da mudança que nós fizemos? Ela durou muito pouco tempo. É claro. Porque o Temer começou a destruir o orçamento do... Primeiro que acabou com o Ministério. Começar a conversa, acabou com o Ministério da Ciência e Tecnologia. Não tem mais. É que nem cultura. Olha a cultura, o que está acontecendo. Olha, se tem dois setores, para não falar da educação, que já falamos, mas tem dois setores que compõem o quadro do futuro, é cultura, educação, ciência e tecnologia. Da educação nós já falamos. Quais são os outros dois que apontam para o futuro? Cultura e ciência e tecnologia. Porque tudo gira em torno disso. Como é que você vai falar de direitos humanos sem cultura? Como é que você vai falar de meio ambiente sem ciência? Como é que você vai falar... De qualquer área, você depende desse tripé. Educação, ciência, tecnologia e cultura. Isso aí é fundamental, porque dialoga com as futuras gerações. Então, o que está acontecendo com a cultura? Hoje, a secretária, que não é mais ministra, agora é secretária, teve que engolir a nomeação de um sujeito que comparou, falou que o rock promove o satanismo, o abortismo, uma loucura. Uma loucura. Como se não tivesse roqueiro conservador, roqueiro progressista. Tem roqueiro de todo jeito. Infelizmente, como tem de todo jeito. Não existe associação entre gênero musical e posicionamento político, entendeu? Quem é de esquerda gosta de samba, quem é de direita gosta de funk. O que é isso? Isso não existe. A pessoa gosta de um gênero musical, gosta de uma religião, gosta de um partido político, gosta de um time de futebol, com liberdade, cada um claro, se compõe. Então, o cara associar um gênero musical a um posicionamento político, você imagina o quanto esse homem está atrasado. Mas nem no... Na Idade Média existia alguma confusão ou outra desse tipo. É verdade. Na Idade Média. Claro, claro. Aí poderia. Uma teocracia, é. O pessoal falava que tinha a nota do diabo, o leão. Né? Existia essas confusões na Idade Média. Por exemplo, a Blue Note, né? Que é a nota do blues, era considerada uma nota. Com uma dissonância que dialogava com o ocultismo. Mas isso é para trás. É. A modernidade rompeu com essa bobagem. Eu nem nunca tinha ouvido falar uma coisa dessas, gente. É uma loucura. Século XXI, realmente. Isso é coisa do século XVI, no máximo. No máximo. Para trás. Outra coisa, ciência. Como é que um presidente pode receitar um medicamento que ele acha que dá certo? Isso. Então, olha, gente, toma tal coisa que melhora. Se é uma gripe, toma tal coisa que melhora. Já 8 mil pessoas morreram. 8 mil pessoas morreram. 8 mil. Se a gente descuidar, nós vamos na trilha dos Estados Unidos, que já estão com 70 mil mortes. Se a gente descuidar um pouquinho, nós vamos exatamente seguir o macho alfa que o Bolsonaro tanto admira. É o Trump que mais matou gente de Covid no mundo, porque dá as costas para a ciência. Você acha que alguém quer ficar em isolamento social? Não. Alguém em sã consciência gosta de não sair de casa?
de não sair, não ver ninguém, de não abraçar quem, os filhos, a mãe, os amigos. Ninguém quer ficar nessa situação. Está todo mundo fazendo esse esforço, inclusive quem não pode, quem não tem renda, está fazendo um esforço, é para a gente sair mais rápido disso. Claro. E o Bolsonaro não compreende a ciência. Então ele corta a bolsa de estudo dos nossos pesquisadores. Ele corta a verba das nossas universidades. O ano passado ele só não cortou mais porque o povo foi para a rua. Isso. 1 milhão de pessoas foi para a rua e derrubamos ele. Derrubamos a proposta dele para a educação. Tanto é que nada avançou. Você já ouviu falar do Futurice? Se não ouviu, não perdeu nada. Acabou. Aliás, hoje eles querem votar uma porcaria do Futurice lá na Câmara. Virou passado. Virou passado. É porque é irrelevante. É irrelevante. Não teve uma adesão. Uma única adesão. Para vocês terem ideia da qualidade do projeto que ele apresentou. Tão ruim que uma única universidade não teve coragem de aderir. Então, Margarida, a situação é muito delicada. Esse homem representa um perigo para a democracia, para a ciência, para o conhecimento, para as instituições, para a saúde pública. É uma coisa tremenda e nós estamos pagando muito caro pela manipulação que deixaram acontecer nas eleições passadas. É verdade. Porque a imprensa viu acontecer, estava na cara dela, as instituições viram acontecer e deixaram ele ganhar com base na mentira. Então, acreditando que ele era um cavalo domável. Só que ele é indômito. É uma coisa, ele não é um mito, ele é um indômito, ele é uma loucura, é um descontrolado. Agora está havendo até, acho que uma reversão, e o nosso partido, a meu ver, apropriadamente, entrou também nesse grande processo de construção do fim do governo Bolsonaro, pela razão que você deu. Não tem como, nesse momento, o país mergulhar na pior crise da sua história, que você tem a pandemia e você tem uma crise econômica que eu acho que não tem nem comparação. Hoje eu estava lendo uma perspectiva de recuo do PIB na faixa de 11%. Até um colega seu do INSPER é que estava escrevendo a respeito disso. E é provável, é um cenário plausível que a gente tenha uma situação ainda mais grave. Ele não tem condição de liderar, nem de coordenar, nem de dialogar, nem de construir com o país uma saída. Então, eu acho realmente que hoje está comprovado que esse equívoco, esse grave equívoco, esse pecado que as instituições, que a elite brasileira endossou, está muito cara para o povo, para a população e para a nossa perspectiva de futuro. Né? Ele caiu nos braços do Centrão agora, que é o que lhe restou. Isso, mas é o beijo da morte, né? Você já viu esse filme? É o que lhe restou. Eu já vi esse filme. Não tem porque, porque quando você recorre... Olha, não tem como. O Centrão, eu não falo mal de ninguém, porque o cara está lá porque foi eleito, então não vou ficar julgando quem votou no sujeito. Então, agora, o Centrão não tem ideologia, não tem projeto para o país. Tem fisiologia. O Centrão ele funciona apoiando um projeto, mas não encarnando esse projeto, porque ele próprio não tem projeto. São partidos que não têm forma, que não têm posicionamento ideológico, que não têm ideologia, que não têm visão de mundo constituída, que, a rigor, nem deveriam existir enquanto partidos políticos. Sim. Porque eles não estão situados no espectro ideológico de uma maneira que as pessoas consigam compreender o que eles representam efetivamente. Então, como o Centrão pode apoiar um governo? Pode, mas dá o corpo para esse governo? Um governo do Centrão? Eu não consigo nem imaginar o que seja isso. É um perigo. É um perigo. Porque qual é o projeto desse pessoal? O que, que eles defendem? Percebe? Então, é muito grave. E você sabe que
o Centrão foi muito xingado pelo Bolsonaro e pelo general Heleno. O general Heleno chamou todos eles de ladrões, ladrões, usou esse termo para se referir ao Centrão, falou que Centrão e ladrão é a mesma coisa, e o Bolsonaro falou que chamou de lixo e falou que era a nata do que o Brasil tinha de pior quando eles se associaram ao Alckmin. Isso, exatamente. Então, isso em 2018. Então, você acha que esse pessoal vai esquecer as ofensas? Nem tem como, né? Isso significa que eles vão cobrar muito caro do governo para dar sustentação. Sobretudo porque a sustentação a quê? Nós estamos falando do quê? Qual é a proposta desse governo? O que que esse governo propõe na área de relações exteriores? Qual é a proposta do governo? Virar um protetorado americano? Na área da ciência, qual é o governo? Destruir as instituições de pesquisa? Na área da educação, que governo é esse, minha gente? É uma coisa tão disparatada. Por isso que eu falo que o Centrão está fazendo o jogo dele para entrar no governo, mais pensando no próximo do que nesse. Não, com toda certeza. Ali é um projeto maquiavélico puro, né? O poder pelo poder. Não tem nada. Não tem projeto nenhum por trás. Não tem projeto, não tem nada. É eu ficar nesse cargo. E eu acho que o grupo orgânico do Bolsonaro, chamado Gabinete do Mal, também a ideia deles é essa. Aliás, o Bolsonaro foi isso a vida inteira, né? Um fisiológico, um deputado sem nenhum relevo parlamentar. Então, ele achou, mas era bom, eu ganhava bem, eu tinha um gabinete, e até rachadinha com gabinete, aquela coisa toda. Então, é um projeto muito medíocre. Eu estou conversando com você e pensando, que desperdício, não é verdade? Que desperdício. É uma pena, viu? É uma pena porque tinha um projeto em andamento, um projeto grande, de Brasil grande em andamento, um projeto que efetivamente estendeu a mão para o povo mais necessitado de oportunidades. A região Nordeste se transformou radicalmente. A pobreza foi erradicada, a fome erradicada. Exatamente. 70 milhões de brasileiros mudaram de classe social. Entende? Mudaram de degrau. Exatamente. Passaram a ingerir as proteínas, os carboidratos necessários para uma vida minimamente saudável, colocaram seus filhos na escola, a merenda escolar, uma beleza que o Lula fez, comprar 30% da agricultura familiar, produtos sem agrotóxico para que as crianças comessem bem, livro didático da pré-escola até a universidade. Ou seja, era uma mudança que estava acontecendo, mas era muito para a elite brasileira. Eles não conseguem absorver. Eles levaram 38 anos para absorver o fim da escravidão. Entre o fim do tráfico negreiro em 1850 e a Lei Áurea em 1888, foram 38 anos que eles não aceitavam o fim da escravidão. E assim então, eles não aceitam. Nós tivemos essa situação que você caracterizou de uma mudança profunda num período muito breve, né? Então, de alguma forma, ficaram atordoados. Mas isso também é um elemento com o qual nós temos que lidar. Quer dizer, também fazer chegar à consciência das pessoas que a história não está escrita, ela está por escrever. Claro. E que nós, com a nossa luta, podemos, na verdade, mudar o rumo. E acho que o rumo tem que ser mudado e já. Vejam os militares. Os militares falaram que salvaram o Brasil em 64. Tinha uma eleição presidencial prevista para 65. Nós fomos ter eleição presidencial em 89. Ou seja, eles salvaram a democracia para a gente ficar 24 anos sem votar em presidente. Essa maneira que eles salvam a democracia, tirando a soberania popular. Exatamente. Então, aqui é tudo ao contrário. Então, a escravidão foram 38 anos. A ditadura
nos adiou a eleição 24 anos. A eleição direta para presidente prevista em 65 aconteceu em 89. Eles adiaram 24 anos a eleição. É isso que eles entendem, é o contrário do que eles dizem, exatamente o contrário. Você troca o sinal da frente, bota um não no lugar do sim e a verdade está dita. E eu acho uma coisa interessante. Você sabe que eu sou da área da linguística, né? Então sempre achei muito curioso a maneira como eles lidam, que eu me recordo, porque eu tenho o bônus etário pouco invejável de ter, de me lembrar daquela época. E eles diziam que tinham feito uma revolução para combater a subversão. Então, uma coisa curiosa, que em todos os dicionários, subversão e revolução são palavras aparentadas, são até sinônimas, exceto no Brasil, em que a revolução combatia a subversão. Então, como você acaba de dizer, trabalham com uma lógica muito difícil de processar, porque é tudo de cabeça para baixo. Então, e agora querem vender o pior deputado federal da história republicana. Você não vai achar nenhum deputado na história republicana da qualidade do Bolsonaro, tão ruim quanto ele. Não vai achar. E querem transformar ele num mito, no Messias. Chamam ele de mito e de Messias. Mito, ainda bem que nisso a Bíblia acertou muito, né? Quando falou que cuidado com os falsos messias. Né? Cuidado com os falsos messias, é verdade. Olha, você está ficando bom para conversar com quem lê a Bíblia. Não, mas todo mundo tem que entender disso. Porque esse povo é bom. Essas pessoas que se inspiram em Jesus Cristo, quer uma pessoa melhor para inspirar alguém do que Jesus Cristo? Verdade. Nunca fez mal a ninguém, nunca levantou a voz contra alguém, a não ser contra aqueles que estavam dentro do templo mercadejando a fé e a boa vontade alheia. Nunca julgou ninguém, sabe? Sempre pregou... Mandou amar os inimigos, não é verdade? A tolerância, sempre pregou isso, a tolerância. Para ele não tinha mulher, preto, gay, era tudo filho de Deus. Quer dizer, uma pessoa incrível para você se inspirar, né? Então, essas pessoas que se dizem cristãs, tem que entender a diferença entre o Bolsonaro e Jesus Cristo, porque não é possível que as pessoas não consigam ver a diferença entre Bolsonaro e Jesus Cristo. Não tem nada que se oponha mais do que Jesus Cristo e Bolsonaro, é verdade. Então, não tem como mesmo. Mas, enfim, eu fico muito feliz que você tenha achado um tempo aí para conversar conosco. Mais adiante, eu quero voltar a conversar com você, porque eu sou candidata a prefeita aqui em Juiz de Fora, e eu quero conversar com você sobre gestão municipal, sobre as grandes mudanças que você liderou em São Paulo. Claro, São Paulo é outra coisa, São Paulo é um país, né? É maior do que muitos países, na verdade. Mas, de todo modo, né, requer uma nova compreensão de cidade. Eu também acho que a pandemia vai exigir que nós tenhamos um outro trato do espaço urbano, né? Não vai poder ser do jeito que era, as escolas com classes superlotadas, ônibus com todo mundo em pé, um esbarrando no outro. A pandemia vai exigir, de alguma forma, que nós procuremos formas mais civilizadas de convívio. Então, eu queria que você deixasse para todas as amigas e os amigos que estão nos acompanhando, muita gente, aliás, eu vou te pedir, na sua despedida, para você fazer um comentário, porque entre as várias mensagens aqui tem uma, que é o pessoal das ciências humanas e sociais, que está injuriado com uma portaria do CNPq que desprioriza as ciências humanas e sociais como não sendo áreas estratégicas. Então, como você é dessa área, inclusive eu também, né? Para mim, essa portaria, inclusive, ela está envolta em ilegalidade. Como é que você pode dizer que sociologia, ciência política, economia, ciência social, na minha cabeça, é? Sim, com certeza. Você não pode ler, então, o Celso Furtado? Você não pode fazer uma pesquisa sobre desenvolvimento?
Você não pode estudar a história do integralismo, que foi o fascismo brasileiro dos anos 30. Como é que é isso? Não é prioridade entender, compreender a formação brasileira, as reformas institucionais que precisam ser feitas, as reformas constitucionais que precisam ser feitas? Ou seja, é de uma ignorância que eu não vou nem comentar. Não tem comentário a fazer. Não tem comentário, é difícil comentar. É uma ignorância. É, Alexandre, o Grande, rei da Macedônia, teve aula com Aristóteles. Isso, exatamente. É. Esse governo não proibiria o Aristóteles de dar aula para o Alexandre o Grande. Você não teria Império Macedônico. Nós não teríamos derrotado... Né, os gregos não teriam derrotado... Os gregos não teriam derrotado os persas se dependesse do Bolsonaro. Quer dizer, é uma pessoa que não tem noção da história. Os maiores estadistas tiveram ao seu lado grandes intelectuais, grandes pensadores. Entende? Não foi negando conhecimento. Ou alguém vai negar a importância de um Spinoza, de um Montesquieu, de um Hegel. Se as pessoas soubessem como é que a República Americana foi fundada, claro, foi fundada por pensadores da área de humanidades. Leia os papéis federalistas para entender como é que se cria uma grande nação. Exatamente. Cria uma grande nação estudando esses textos. Não é... Sabe, não é menos importante do que a física, do que a química, nada disso. Isso é uma estupidez típica de um governo obscurantista e burro. E burro. Um governo burro. Gente, isso aí não tem nada a ver com ignorância. É diferente, viu? Porque o meu pai nunca foi para a escola, nunca teve a oportunidade de ir para a escola. Meu pai era camponês. Até os 24 anos, trabalhou na roça, dos 8 aos 24 anos, veio para o Brasil com 24 anos, foi para o interior de São Paulo, mascatear, tem uma lojinha lá numa cidade que hoje tem 10 mil habitantes. Uhum. Ficou 5 anos lá, com 30 anos, veio para São Paulo, capital, construir a vida dele aqui. Então, até os 30 anos, meu pai só sabia o que era roça. Entendeu? Só que ele não era burro. Ele não tinha estudado. Ele só não tinha estudado. Como o Lula não teve a oportunidade de estudar e deu o presidente. Claro, deu. Então, esse governo não é ignorante, é burro. É diferente. Entende? É muito diferente. É uma pessoa que não quer aprender. Isso. Então, é disso que nós estamos falando. É um governo que não quer aprender com a história, não quer aprender com a experiência. Então, isso aí é a prova de tudo que nós estamos falando do Bolsonaro. Essa portaria do CNPq. Eu queria dizer, Margarida, que eu adorei te ver. Fazia tempo que nós não estávamos juntos, né? É verdade. E agora a maneira de estar junto é olhando para o celular. Mas já é alguma coisa. Eu senti aqui a tua vibração, teu entusiasmo, tua vontade de colaborar com o país, tanto na Câmara dos Deputados quanto na sua cidade. Se Deus quiser, vai estar sob seu comando a partir do ano que vem. Você conte comigo para a campanha, o que você precisar. Já estou contando e contando não só com o seu prestígio, com a sua liderança, mas contando também com o conhecimento. Porque como eu não sou burra, eu gosto de aprender. Então, a gente procura quem sabe, não é verdade? Quem sabe mais. E o bom é aprender juntos. E sem aquela pretensão de saber mais do que o outro, porque cada um detém um conhecimento inestimável. Exato. E que pode ser trocado com outro. Exato. Tão inestimável quanto. Então, e o Brasil eu falava do meu pai, que nunca frequentou a minha escola e que foi a pessoa que mais me ensinou as coisas da vida. Entendeu? Então, não troco com universidade nenhuma o que eu tive com ele. Essa visão que você está defendendo, inclusive com essa evocação tão bonita do seu pai, é aquilo que nós, no Brasil, temos o privilégio de ter um grande intelectual fazendo a defesa, que é Paulo Freire, que exatamente legitima esse conhecimento originário que é, certamente, tem que ser considerado em qualquer processo de educação, né? Educação é também aprender.
Né? Queria deixar um beijo, um abraço para todos que estão nos ouvindo. Muito obrigado. Disseminar a mensagem da Margarida, a minha, mandar mensagens para a gente, recomendações, sugestões, críticas. Isso. A gente aprende com crítica, a gente se situa com crítica. A gente sabe que a crítica bem formulada só ajuda a você a se aperfeiçoar. Você já recebeu o convite aqui para vir a Juiz de Fora, viu? Vixe, então, vamos esperar acabar o isolamento que nós estamos te esperando aqui. Um beijo muito grande para todos. Se cuida, que nós precisamos de você. Vamos sair você dessa. Se cuida também muito e foi um privilégio poder compartilhar essa live. Um grande abraço, um grande abraço, um grande abraço também para a Estela. Está aqui dizendo, sou fã, fala que eu sou fã. Um grande beijo para ela. Mandando um beijão aqui. Beijão. E para todos vocês que nos acompanharam, uma ótima noite. E fiquem em casa, hein, gente? Um grande abraço. Tchau. Tchau.